located a bomb. Plan your defenses accordingly. Bomb location compromised. Plan accordingly. Changing mags! Needles in position. 10 seconds to insertion. Camera in position. 5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. It'll sting a lot. Changing mags. Venting toxin. Feed up and running. Loading mags. Ah, filho da puta! Entrou PC. Op 4, last operator standing. You will be detected if you remain in this area. Nossa, Op 4 eliminated. Mission successful. Puta que pariu, hein, Corujito? Com kill grátis essa daí. Eu ainda pinei, mano. Pegou um pilar. Essa é a famosa kill que o fone entrega. O fone dá ela de presente pra você. Need to use your drone to locate a bomb. Os caras estão reforçando o PC, mano. The drone has found a bomb. Vai errar já não. Olha os caras, mano. Eles vão marcar PC, tá ligado? Five seconds to go. The diffuser is now secured. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
bomb has been located. Ah, filho da puta! O Doc tá atrás da mesa, à direita de quem tá com o defil. Merda. Down to one friendly. Pegou ele. We have been eliminated. Vacilei com esse Doc. Protect the bombs. Kill flying. All set to jam the meridian. Razor wire ready. Anybody need a shave? Op 4 has located setting a bomb. Up. Be ready for assault. Reinforce! Bomb location compromised. Plan accordingly. Setting the welcome. Located a bomb. Hold on, Doc. Nossa, vocês sabiam que tem que dar frost solo nesse bagulho aqui, mano? Que? Vamos ver se vai dar tempo. Toxin set. Esse bagulho de chapa de aço com uma fita amarela, o tapete da Frost some nele. Tem um recruta muito miado onde eu morri. Ele vai passar por mim aqui. Eu acho que se ele não passar aqui, ele vai banheiro. Tem uma liga na alfândega, ele pode passar pra alfândega. One friendly operator remaining. Op 4, last stop standing. Tá banhando. Tá aí, na mira, esquerda, Sod. Fica na mira. Tem cara aí. Sua esquerda, Sod. Não precisa mirar pra direita. Ah, o pezinho, mano. Ninguém me lembrou dessa merda. Pô, por que vocês não falaram do pezinho, galera? A gente não tem que lembrar nada pra cima, não, mano. Ah, mano. Eu esqueci desse buraco do drone, mano. Puta que pariu.
Porra, por que vocês me falaram, mano? Cuidado com o pezinho aí, mano. Se eu vejo alguém fazendo essa cagada, eu sempre aviso, mano. Porra, culpa do Leão, mano. Ele viu e não falou nada. Eu? O que que eu vi, velho? É nada, foi o Corujito, mano. O Corujito viu que eu tava com o pezinho ali no buraco do Dern e não falou nada, mano. Falei, ah, vou deixar morrer, né? Tá louco. Need to use your drone to locate a bomb. Your drone has found a bomb. 10 seconds before insertion. Insertion in 5 seconds. The diffuser has been secured. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Puxadora, filha da puta. Secure the area. Keep the bombs protected. Barbed wire installed. Be advised, Op 4 has found a bomb. Laying out the bunker map. Bomb location compromised. Plan accordingly. Located a bomb. Be ready for hostile action. Setting the welcome mat. Yes.
located. Disable it. One friendly operator remaining. Só vai, Swart. Você não tem que... Mission failed. All friendlies have been neutralized. Então, mas era mais fácil eu levar o Matheus do que eu morrer. Located a bomb. Insertion in 10 seconds. 5 seconds to insertion. The diffuser has been recovered. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Não, o cara ia pular lá de cima. Eu acho que não. Eu acho que ele não ia pular lá de cima. Eu pensei. Ele não ia pular de cima, não tem ninguém em cima. Olha lá, não tem ninguém em cima, né? Tem ninguém em cima. Boa, ganhamos. É, o cara lá de cima, quase que ele me leva.
Na hora que eu taquei a granada, não tava em cima, isso eu concordo, mas é que eu escutei um barulho que era um cara da minha equipe pulando. E aí eu achei que o cara era do outro time, então eu joguei uma granada pra dentro, uma pra fora e eu ia correr, mano. Porque aí se o cara que caiu ali fosse do outro time, eu assustei pelo áudio, mano. Aí eu ralei, mano. We need to locate a bomb. Quase, pior que foi mesmo. Mas deu certo, né? Deu certo. E quase matei o amigo também, verdade. É que pensei que o amigo era inimigo, mano. Drone has located a bomb. Be advised, your drone has located a bomb. Insertion in 10 seconds. 5 seconds to insertion. Nossa, puta. The diffuser has been recovered. Proceed to bomb location and defuse. Loading bag. Tem alguém embaixo ou tá todo mundo em cima? Light out! Ah, cadê ela? Four last operator standing. Cover me! Reload it! Op 4 eliminated. SWAT, vai de arame, mano. Ô louco, meu tapetinho não pegou ninguém, mano. Secure the bombs. Barbed wire deployed. Deploying ADS. Located a bomb. Protect it. Send the welcome mat. Down to 10 seconds. Shell out. Down to 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Razor wire is deployed.
razor wire. Em cima, SWAT, no teto. Ele não tá aqui não, ele tá no teto? Tá no teto. O cara desistiu, mano. Você é louco.